Foi por volta do meio-dia, neste ponto da PR-280, entre os municípios de Mariópolis e Clevelândia. A colisão envolveu este automóvel Gol com placas de Fraiburgo, Santa Catarina, e esta carreta com placas de Realeza. O automóvel bateu na lateral da carreta. O condutor do automóvel sofreu ferimentos e foi socorrido por uma equipe do SAMU. O motorista do caminhão não se feriu. Ele conversou com a nossa equipe sobre o acidente. Me deparei com um gol. Na minha faixa, tentei desviar o máximo e mesmo assim deu uma pequena, uma pequena batida. No local do acidente, a presença da Defesa Civil de Clevelândia e da Polícia Rodoviária Estadual para as Providências Cabíveis.